volta com mais um vídeo. Olha a situação desse cabelo, a situação dessa cara oleosa. Mas hoje, nossa mãe, obrigado. Mãe já começa brigando assim já. Vou mostrar pra vocês um pouquinho dos nossos dias de festa junina, que não vai ter festa junina aqui. Mas eu vou mostrar pra vocês a situação que o meu cachorro tá escutando o barulho das bombas. É porque agora, nesse exato momento, não tem tanta zoada. Porque eu já gravei esse começo umas 2 vezes, mas tá uma zoada muito grande de bomba, de traque, de tudo. E tipo, o cachorro ele tá louco. Tu tá assim, homem. Tu tá se tremendo todinho, homem. Mas tu precisa ser medroso, Marlo. Precisa ser medroso, Marlo. Vem cá, vem, desce. Desce. Fica calminho, homem. Gente, olha a situação desse cachorro. Tremendo de medo, tremendo de medo. É porque eu não sei se vocês vão estar escutando aí, mas tá um barulho tão grande de bomba, de tudo aqui. É porque é mais distante, né? Mas tá tendo aqui uns milhinhos passar mais tarde, né? E olha que a gente já comeu um bocado, hein? Foguinho a lenha dela que ela fez aqui na frente de casa. Aí tá com umas pamonhitas. Vai ter mais lá dentro, tá? Aqui é só para terminar de cozinhar, porque tem bastante. O ônibus da escola, o primeiro subindo. Me esconder que eu não gosto muito não, sabe? Da escola. Eu botei essas bandeirinhas, gente, porque eu sou a louca da bandeirinha. Quando você chega São João, esse negócio aí, desculpa, gente. Eu gosto de enfeitar a casa de manhã, a minha casa. E eu vou mostrando aí pra vocês. Eu já dei o presente de Lucas já do Dia dos Namorados. Né, Malho? E que é uma coisa gostosa. A mãe, né? A mãe entrando, invadindo a casa da mãe. Que a mãe é a pronunciada. Que isso, mulher? Fazer um banquete? Que isso? Que isso? Gente, será que é só minha mãe assim? Será que a minha mãe é normal? Porque a gente só vai ali acender a fogueira, matar o cachorro de medo de traque. E minha mãe tá fazendo o quê? Um banquete. Olha que da garota, meu Deus. Minha câmera quer focar. A câmera ficou embraçada com a visão. Que prato de porcelana, só que é cheio a coisa daqui. A maldade não, mas já, vai filha, é nada. E o Chirino ali, ó. O Chirino. Ai, meu Deus. Minha parabéns para tu, cara de urubu. Chica, coisa dessa. Eu quero um cafezinho. Dá um cafezinho, mãe. Assim, Rita, ela oferece pra vocês. Não tem nenhuma oferece não, tá? Tá pra mãe ali. Vai desfocar logo agora. Manhã aqui. Como é o nome daquele negócio mesmo? Ixi, Canjica. Ai, gente, é porque minha mãe é muito chique. E a carinha dela? Isso é jeito da mulher. Minha mãe. Euzinha com meus 18 anos na mente. Tá vestida desse jeito. Ó, não sei não, pode não. Pode não. Vai ter que me provar. Calma. Agora tem o quê? Tem um bolinho lá no forno. Não tô nem vendo com a câmera da frente. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. E na balada é a rainha da dança. Pega a metralhadora. Pronto, gente. Ali tá a luzinha. Já boto com vocês já vi. Mentiroso! É, meu Deus. Vamos lá, botar a luzinha lá fora. Porque senão não vou conseguir nem gravar pela escuridão. Que escuridão, gente! Já vai botar no Instagram. Vai dar pra vocês verem, gente. Mas esse vai ser os coisinhos cheios que a gente vai soltar. Tudo coisa de criança, mas luminosa, de traque. Às vezes que eu vou soltar aqui, a câmera está horrível, sinceramente. Só se eu ficar aqui na luz. Aí dá pra vocês verem os coisinhas. Deixa eu mostrar pra vocês. Nunca soltei isso na vida, vou soltar hoje. Coisas de criança que não pode faltar, que é vela luminosa, tipo eu. A simples bombinha, que Lucas já soltou umas 2. Já gastei um desse, mas tem pra soltar ainda. E minha mãe só gosta desse. Então vamos lá, né? Vamos ver. Agora melhorou. Aqui estou eu, do kit, porque não dá pra ver direito na câmera traseira. No padastro do quarto agora aqui.
Ai, gente, só tá traquinha ali. Quem vai fazer medo do cachorro? O cachorro, gente, vocês vão se mexer por um bichinho. Cimento no quarto de manhã. Muito besta aí. Vai! Chama a solta traque. Ela faz, vou. Só tá bom pra matar o cachorro do coração? Vou. Carrega só falta cachorro, gente. O cachorro tá a pau. Esse aqui não gosta de aparecer. Meu padrasto. Não pode, viu? Já sai nas redes sociais. Esse mesmo. Deixa eu... A fogueira tá logo ali. Eu vou lá pra você. Vou fazer uma tentativa. Ah, que coisinha legal. Se vocês verem a cara do cachorro ali.